Se liga, esse... Se liga, esse... Ai... Calma, calma, deixa eu recompor, velho. Ai, ai, mano, o Garcia tem simplesmente as melhores skins do joguinho, cara. Não tem como, essa cara de confuso dele, olha que obra de arte, mano. Isso, mano, ah não, cara. Ah é, eu tô com uma novidade aqui, deixa eu ver. Nossa. Ai, caraca. Oh my god. Não, isso não pode. Eu comprei aquele soundpad, mano. Ai, ai, esse bagulho é muito louco. 12 akimbo que atira fogo. Apenas. Cara, o bagulho é uma pistola, velho. Eu peguei o pacote, já veio com akimbo, só que não tá com cano estendido. Não sei se é o melhor também, deve ser. E bala de fogo. Ai, meu. Sabe o que é legal? Acabou de sair uma SMG apelona e agora uma pistolinha que muito provavelmente vai ser apelona também. E ela é uma secundária. Então, provavelmente essa classe vai ser... Eu não quero nem pensar, né? Quão quebrado esse joguinho vai ficar, velho. Tá, ela tá com bala de fogo, só que isso não parece bala de fogo. Pegando o braço. Nossa, Deus. Caraca, tão exagerando, ai, ai. Aí, não se esquece, caso você seja novo no canal, se inscreve aí. Estamos chegando bem perto do 200k. Quer dizer, eu acho que vai demorar um pouco ainda, mas... Né? Já, não pode dizer a verdade. E aí, mano, caramba, nem tem, nem... Tudo de boa por aqui, cara. Na paz. Apenas paz e nada além de paz. Eu queria tentar ver quanto de dano uma só dá, mas... Ah, ela tira quase a vida inteira. Mano, essa salinha tá gostosa, hein? Caralho. Eu quero chegar no level 11 com ela, aí eu libero o cano longo. E essas balas de fogo, eu quase certeza que estão bugadas, porque no código MW você dá um tiro com 12 de fogo, você não vê mais nada, aquele fogo enorme. É, isso aí, mano. Por último, eu tenho jogado tantos jogos que simplesmente não sobra tempo, cara, pra fazer tudo que eu quero fazer. É engraçado, porque era pra ser uma época em que, né, o COD tá meio mais ou menos, e ia ficar meio sem ter o que jogar, etc. Mas eu tenho me divertido bastante, tanto no COD como nos outros jogos. E caramba, esse cara, meu Deus do céu. Opa, oi, oi. Beleza, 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 suave, tranquilo. O código Roblox deixou minha mira zoada, porque lá é diferente a sensibilidade. Eu fiquei bem feliz que vocês aceitaram, porque todos os jogos que eu tenho jogado, eu postei vídeo. Ensaboado, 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 ensaboado. Cadê o cara, velho? Ai, o cara fugindo. Meu Deus. E aí, man? Acho que a única coisa que eu queria poder jogar agora é Warzone, mano. Eu queria muito fazer uns vídeos de Warzone solo. Independente se eu ir bem, se eu ganhar as partidas, etc. Só fazer uns vídeos comentados lá mesmo. Só que meu PC não aguenta, mano. Pelo pouquinho que eu joguei, não tem nem como dizer que não é apelona. Ela puxa um pouco mais devagar e dá um reload meio lento. Mesmo assim, não tem como dizer que não é forte isso. É muito forte, mano. E aí, man? Meu Deus, cara, quase ele é um triplo colatra. Aí, galera, só de passagem aqui. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Ai, nossa. Puxa muito lenta a arma. Eu acho que um dos maiores problemas dela é que demora pra puxar. Mas também é só isso, porque eu posso fazer assim... Muito rápido. E é o dano de uma 12 forte pra caraca. Ai, meu QI já tem... Meu QI já tem negativo de jogar o joguinho, velho. Geralmente é meme quando vai falar, ah, essa arma é quebrada, a outra arma é quebrada. Pelo menos eu sempre é meme, né? Mas as últimas duas armas que adicionaram estão literalmente quebradas. Não é nem meme, né? Nem brincadeirinhas. Divertido e balanceado. A gente marca. Que... Pô, tá... Meu Deus. Ai, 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 ai. Gameplay avançada. Mano do céu. Tá chupando aí, corno. Meu Deus, o chat do COD, né? É impagável, cara. Não tem... Eu tô quase liberando o cano mais forte pra ela. Tá, liberei o cano aqui. Agora vai ficar interessante, mano. Humor e piadas. Meu Deus. Apenas a pura paz. Nada mais, nada menos. Eu fiquei, ó, será que eu atiro? Não vai matar daquela distância. Não tem nada apelão aqui, é só impressão. É só impressão. Ai, ai, eu tô aqui pensando assim, eu tô tentando entender as coisas, calma, deixa eu raciocinar.